Você acabou de vender um carro, juntou um dinheirinho, tá querendo trocar de carro para dar mais conforto à sua família ou ter um carro melhor no seu dia a dia? Não. Hoje eu vou te apresentar, meu amigo ou minha amiga, cinco carros bons para você comprar até 40 mil reais. E se você curte esse tipo de conteúdo, deixa o seu like, se inscreve no canal, ative o sininho para receber os próximos vídeos, porque o Top 5 acontece na segunda-feira e também na quinta-feira, às 7 horas da noite. E agora aqui no Generoso TV, meus amigos, eu trago um podcast toda sexta-feira, às 7h30, ao vivo. Ao vivo, cara, ao vivo, com muito tema interessante para você. Então vamos lá conhecer esses cinco carros até 40 mil reais bons do mercado para comprar hoje. Vamos lá. E aí, em quinto lugar da nossa lista, eu trago um carro que é muito depreciado pelas pessoas. Eu trago o Renault Fluence. E lá vem Generoso trazendo mais um carro francês. Logo esses franceses que não valem nada aqui no Brasil. Bom, meus amigos, mas esse carro já desvalorizou bastante e é um carro que você encontra por um preço muito atrativo. Por menos de 40 mil reais, você consegue ter um Fluence na sua garagem. E o mais interessante, se você pegar a versão automática, você tem um câmbio CVT de 6 marchas, galera. É, precisa de um carro pro dia a dia, pro seu trabalho, quem precisa de transporte executivo. É um carro bem legal porque tem a mala de mais de 530 litros. Ou seja, um carro excelente para a família, já que é um carro maior, um sedãozão mais de luxo, é um carro mais premium. Que isso, cala a boca, moleque. Mas é bem interessante ter na sua garagem. E em quarto lugar da nossa lista, eu trago mais um carro francês. Ih, lá vem mais uma bomba. Esse cara só fala besteira, tira esse cara daí. Ia ganhar um suco dentro da boca. Eu trago nessa quarta posição um carro muito recente, talvez um dos mais novos da lista. Eu trago o Peugeot 208. Ih, lá vem Jean trazendo bomba. Uma bomba! Esse carro é muito interessante, até porque o preço dele vale muito a pena, porque até 40 mil reais você consegue achar um Peugeotzinho 208. E ele tem duas versões, galera, duas versões bem interessantes. É 1.2 que compartilha o mesmo motor com o C3, sintonia C3, e também é 1.6. Flex, que rende até 122 cavalos. Isso é muito interessante para quem gosta de um carro mais esportivo com a pegada ali mais veloz. É um carro bem legal, muito completo, multimídia com sensor de navegação, painel mais alto, LEDs, não sei o que, luzes. É um carro muito moderno por um preço tão mais modesto. Ou seja, esse carro é bem interessante para o dia a dia. É um carro confortável, 4 pessoas tranquilamente. É um carro muito confortável, é muito tecnológico e com visual muito moderno. Então esse carro está em quarto lugar, que é bem interessante até 40 mil reais. E aí, meus amigos, qual desses franceses você compraria? O Fluence ou 208? Comenta aqui embaixo e qual desses dois você não compraria de jeito nenhum. Comenta aqui embaixo. E em terceiro lugar da nossa lista, eu vou trazer um carro que se tornou paixão de muito brasileiro, porque esse carro é certo está aí nos transportes alternativos ou é certo nas escolhas aí de motoristas de aplicativos. Ele tem a melhor versão, que é a versão 1.6 16 válvulas. De qual carro eu tô falando, meus amigos? É o do Fiat Gran Siena. Não é generoso, mas o Gran Siena vale a pena com esses outros carros que você falou? Galera, o Gran Siena 1.6 16 válvulas, o modelo Essence, não compre, pelo amor de Deus, não compre. A versão do Alloy, que é um câmbio automatizado. Automatizado é problema na sua vida, eu não quero isso. Mas você pegando o manual, é um carro bem legal aí para você trafegar pro seu dia a dia, para trabalhar, para fazer os aplicativos. É um carro muito legal para isso, porque é um carro com espaço interno legal e com uma mala de mais de 520 litros. Ou seja, para quem precisa transportar materiais, trabalhos, passageiros, bagagens, é um carro bem interessante, é um carro popular. Então a mecânica dele é bem simples de manter, mas não pega o Gran Siena 1.0, meus amigos, porque é manco que dói. Nossa, é uma tristeza. Que coisa absurda. Ou também 1.4. Até melhora já, mas eu indicaria logo você de 1.6, 16 válvulas. Não tô querendo gerar treta, não, mas é que todo mundo fala. É a opinião dos donos aí. É só você pesquisar na internet. Eu iria de 1.6, 16 válvulas e é o Gran Siena que fica na terceira posição. E em segundo lugar da nossa lista, eu vou trazer o carro mais novo dessa lista, cara. É o carro que tá 40, 41, 42. Você tem que ir lá, se você vir pro 42, dá aquela chorada no preço. É o carro um pouco mais caro dessa lista, mas é o carro mais moderno. De quem eu tô falando? Do Volkswagen Polo 2018 1.0. Não é o TSI, não é o motor não sei o que, é 1.0 aspiradinho, bem simples, que compartilha a mecânica com Up, Virtus, com vários carros da Volks. Mas esse carro já tá mais barato. A primeira versão ali 2018 tá baratinha ali, que você compra 41, 42, tá pra dar aquele choro. E é um carro muito moderno. Não tenho falar sobre o carro, porque é um carro que caiu no gosto da galera. É bonito, tem um visual legal, seria um Gol mais bombado, né, pra quem entende de carro. Eita porra. Mas é um Polo 2018 novo, dá pra você achar nesse valor. É um
um carro bem interessante, porque é um carro que ainda está em garantia, ainda mais que é um carro 1.0, que faz uma média muito boa, de 10 a 12 na cidade aí, meu amigo, em médias na estrada até de 14 para cima. Então, é um carrinho bem interessante para estar em segundo lugar. E antes de eu te contar o primeiro lugar, meu amigo, segue esse card que está aparecendo aqui em cima, que é o nosso podcast automotivo, o Podcars. Dá essa força aqui para esse projeto novo, que tem muita matéria legal ao vivo, junto com vocês, toda sexta-feira, às 7h30. Vamos lá. E em primeiro lugar da nossa lista, até 40 mil reais, 40 mil dinheiros, carros excelentes que eu falei para vocês, muitos carros diferentes, que tem opiniões diferentes para muitos proprietários, mas nesse primeiro lugar tem que ser ele, galera. Não tem como ser outro carro. É, tá bom. Nessa primeira posição, eu vou trazer o fatídico, o Vovorola. Eu vou trazer o mais conhecido Vovorola, brincadeira, é o Toyota Corolla de 2009 a 2010, sendo esses dois 1.8, tá? E 2011 ele já se torna 2.0. Generoso, tem alguma diferença aí? Cara, é um pouquinho mais forte outro motor e tal, mais elástico ali, algumas coisas, mas sendo 1.8 também é muito legal. Por que ele tá em primeiro lugar, sendo um dos carros mais antigos dessa lista? Primeiro que é o carro inquebrável da galera, né? O carro que tem um sinônimo de ser inquebrável. Segundo que é um carro extremamente confortável e a suspensão super macia, então já melhora muito. Terceiro que é um carro que não cai de preço, ou seja, é um carro aí 2009, 2010 que tem 40 mil reais, se você comparar com um carro mais novo, tá nesse valor. Então é um carro que não perde preço, não cai preço, é inquebrável, é muito bom e muita gente curte ou chega naquela fase da vida que olha, agora eu vou ter um Corolla. É porque sabe que é um carro muito bom. E se você curtiu esse vídeo, deixa o seu like, se inscreve no canal, ative o sininho para receber os próximos vídeos, porque tem vídeos novos quase todos os dias aqui no canal. E você não vai ficar de fora desse top 5, né? Acontece toda semana. E para isso, meu amigo, é muito simples. É só ativar esse sininho, ativar todas as notificações e vem comigo que tem muito vídeo interessante para você. Então, fique com esses próximos vídeos. Até lá, meus amigos. Fui!